Iraniano afirmou que Adélio ganharia 500 mil pela morte de Bolsonaro. Será que teremos uma nova temporada dessa série chamada Quem Mandou Matar Bolsonaro? O empresário iraniano Farhad Marvizi, chamado pelos conhecidos de Tony, e que ficou preso por cerca de um mês ao lado da cela de Adélio, prestou depoimento à Polícia Federal. O empresário afirmou que possuía informações importantes sobre o caso de Adélio, o homem que esfaqueou Bolsonaro durante a campanha em 2018. Sua intenção foi de amenizar sua pena, uma pena que alcançou 3 décadas. Em outubro de 2012, ele foi condenado a 20 anos de prisão, por ordenar o atentado ao auditor da Receita Federal José de Jesus Ferreira. E em dezembro de 2015, foi condenado a mais 11 anos, por descaminho, corrupção ativa, formação de quadrilha e falsidade ideológica. A história do empresário iraniano já é conhecida. Após o mesmo ter enviado cartas para o presidente Bolsonaro, o vice-presidente Mourão e o procurador-geral da República, Augusto Aras. Nas cartas, ele alega conhecer a verdadeira identidade do mandante aí do atentado a Jair Bolsonaro. O empresário afirmou que Adélio não era o lobo solitário, como diziam na época, e que outros participaram do plano, incluindo os mandantes, que seriam da esfera política, e que teriam aí como encobrir o crime de Adélio. Segundo ele, Bispo era membro de uma facção, e teria recebido uma promessa de um pagamento de 500 mil caso Bolsonaro viesse a morrer. Para conseguir tal informação, o empresário teria afirmado a Bispo que pertencia à mesma facção, e que possuía contato de um advogado em Minas Gerais muito influente. Ao ser questionado pela polícia sobre qualquer indício de provas, o empresário afirmou que revelaria nomes que estariam no computador e no celular de Adélio Bispo apreendidos em 2018. Na época, o ministro da Segurança de Temer, Raul Jungmann, afirmou que o laptop e 2 dos 4 celulares de Adélio Bispo eram imprestáveis, apesar de confirmarem que Adélio sempre levava o laptop com ele. Além disso, a apuração dos equipamentos e documentos dos advogados de Adélio, apreendidos pela Polícia Federal, poderiam ajudar a desvendar parte do mistério. Porém, a justiça suspendeu a análise, alegando que violaria o segredo dos defensores. Porém, o iraniano já é um antigo informante conhecido pela polícia. Em 2014, ele tentou negociar informação sobre um suposto plano do primeiro comando da capital para sequestrar o ex-marido da ex-presidente Dilma Rousseff, o advogado Carlos Araújo. Ele também chegou a escrever cartas para Silvio Santos, Luciano Gimenez e até o presidente americano Donald Trump. Apesar do seu depoimento ter cunho duvidoso, a polícia continua com as investigações. Adélio Bispo foi absolvido pela justiça por ter uma doença mental e continua seu isolamento na Penitenciária Federal de Campo Grande. Nesta quinta-feira, Adélio foi interrogado pela Polícia Federal, o que gerou aí um certo desconforto para ele. A determinação é de que ele seja avaliado a cada 3 anos, mas Adélio já se mostra impaciente aí com a sua condição, além da falta aí de contato com seu advogado Zanoni. Após agentes da polícia terem interrogado nesta quinta-feira, Adélio pediu à justiça para trocar seus advogados por defensores públicos federais. Tudo indica que Adélio não aguentará mais 1 ano na prisão, e esperamos que os responsáveis pelo atentado a Jair Bolsonaro seja finalmente revelado.